No programa AgroRecord de hoje, você vai conhecer um pouco mais sobre as pesquisas que estão sendo realizadas com o cultivo de café no estado do Amapá. Quais são as espécies mais produtivas? E vai conhecer também uma propriedade que já produz um tipo de café experimental. E você? Vem com a gente! Dentro de mais ou menos 10 anos, o estado do Amapá pode deixar de importar café e se destacar no cultivo do produto na região amazônica. Chegamos ao campo experimental do Cerrado, da Embrapa. Aqui são realizadas pesquisas com cultivares, né, de várias espécies. Por exemplo, hoje a gente veio saber sobre café e a gente vai falar com o pesquisador Adilson Lima. Ele é pesquisador da Embrapa, conhece tudo sobre café. Eu estou curioso porque eu quero entender por que, o nosso estado não tem ainda um plantio de café. E a gente veio saber dele esse real motivo. Embora, olha aí, né, Adilson, tenhamos aqui já um café nosso. Mas uma curiosidade, que antes da gente entrar no ar, ele me falou que esse plantio aqui, que foi experimental também, né, Adilson, começou em 2008, está aqui desde 2008. Aí eu perguntei para o Adilson, ué, desde 2008, ainda em pesquisa, por que que não foi para frente, por que que não deu certo? E a gente vai ter a resposta disso agora, né, Adilson? O que que aconteceu que isso aqui não foi para frente? Bom dia, Sérgio. Em primeiro lugar, muito obrigado por vir ao campo da Embrapa. É um prazer recebê-los. E falar um pouco sobre as iniciativas de café que a Embrapa Amapá tem desenvolvido no estado. Em relação a esse café que tu perguntou, que foi instalado em 2008, na verdade, esse café é conduzido por outro pesquisador, que infelizmente não pôde vir hoje por questões de saúde. E em 2008, como falamos, foi plantado esse café para se avaliar a adaptabilidade de diferentes materiais. Esse café é seminal, produzido por meio de sementes. Foram 500 plantas, foram 500 plantas plantadas aqui em 2008. E tivemos uma avaliação por 3 anos desses materiais. Infelizmente, esse café não teve continuidade de pesquisa em função de não termos recursos a partir de 2011 para continuar as pesquisas, justamente quando a gente ia clonar os principais materiais e levar para diferentes regiões do estado para avaliar produtividade, resistência a pragas e doenças e qualidade de bebida. Infelizmente, a gente não teve recurso para continuar esse trabalho, senão possivelmente já teríamos cultivares de café genuinamente amapaenses. Deixa eu entender, eu acho que você também gostaria de saber, esse café que nós temos aqui, que não foi para frente por falta de investimento, é isso? Recurso? Sim, sim. Parou, recurso para pesquisa? Pesquisa. Parou total. E vocês, logicamente, tiveram que interromper, parou tudo. E tem um detalhe, esse café é tipicamente, genuinamente, a marca amapaense. Por que você está falando isso? Por que que isso não foi para frente? Não seria perder dinheiro? Foi investimento demais? E que hoje nós temos aqui esse plantio aqui na Embrapa, poderia estar no campo? Como é que você avalia essa perda toda? Sem dúvida, Sérgio. Realmente a gente perdeu muito tempo. A pesquisa com esse café foi interrompida em 2011, 2012, porque realmente não tivemos recursos para conduzir novas pesquisas, porque, como eu falei, na época de clonar e levar para diferentes regiões do estado, esse tipo de atividade implica em investimento e realmente nós não tivemos esse investimento. O ano passado nós
Nós retomamos essa iniciativa com esse café plantado em 2008 para a gente tentar avaliar materiais e lançar cultivares do Amapá. Aqui são 500 plantas e nós já selecionamos 20 plantas com boa produtividade para levar para diferentes regiões do estado e avaliar lá também. O café, para se ter uma avaliação robusta, a gente precisa avaliá-lo a partir dos 3 anos de plantio e ter no mínimo 3 avaliações a partir disso. Então, para a gente ter uma variedade de café estabelecida, a gente precisa de no mínimo 7, 8 anos de pesquisa. Ou seja, se já tivesse plantado... Já teríamos, possivelmente, uma cultivar estabelecida e com adaptação plena ao estado do Amapá. E amapaense? E amapaense. Porque, amapaense, pelo que a gente viu, não está perdida essa plantação. Não, pelo contrário. Nós retomamos no ano passado. 2023. Muito tempo perdido. Muito tempo depois. Hoje em dia, uma cultivar de café, especialmente café, porque é uma cultivar perene e, como eu falei, precisa começar a ser avaliada a partir dos 3 anos, quando estabiliza a produção, a gente precisa de no mínimo 8 anos para se lançar uma cultivar. Quais são os tipos de café que nós podemos plantar aqui no estado? Na verdade, existem 2 tipos de cafés comerciais, o café arábica e o café canéfora. O café canéfora é um café oriundo da África, de regiões tropicais da África, e são muito mais adaptados à nossa região, esses cafés canéfora, que tem 2 variedades botânicas, o café Conilon e o café Robusta. Esses materiais aqui, todos, são híbridos entre essas 2 variedades botânicas de canéfora, Conilon e Robusta. Todo mundo sabe, porque todo mundo já deve ter ouvido falar, quem conhece, quem é agricultor, quem trabalha com a parte rural, sabe que existe o Arábica. Por que o Arábica não se adapta aqui e se adapta muito bem a Minas Gerais, que é o maior produtor hoje de café? Especialmente, Sérgio, por questões de temperatura e altitude. O Arábica se adapta bem a altitudes superiores a 700 metros. A gente não tem em nenhum lugar do estado esse tipo de condição para se plantar Arábica. No entanto, tem plenas condições de clima e solo para se plantar canéfora, que é o que a gente planta aqui. Por exemplo, no caso, qual é o solo propício para a plantação de café aqui no estado? Qual é a região? A região centro-oeste do estado, acredito que seja a mais adaptada e a mais propícia para se plantar café. Tanto é que, depois nós vamos na outra área de café ali na frente do campo para mostrar para vocês, que é uma unidade de referência tecnológica que nós reproduzimos. Essa mesma unidade em Porto Grande, Pedra Branca do Amapari e Serra do Navio. Uma pergunta, esse pé de café está dando café, no caso, sim, aqui, tranquilo, sim, de sim, qualidade, já foi pesquisado? Sim, tá dando café, inclusive a gente já fez uma poda, né, dos ramos plagiotrópicos desse café, que são os ramos produtivos, para estimular a produção nos novos ramos no ano que vem. Ah, não tem nenhum para mostrar para a gente? Olha, tem aqui, ó. Olha só. Aí tem uma roseta de café. Lá na frente eu vou mostrar os cafés que estão em uma produção maior, porque esses aqui a gente tirou os ramos plagiotrópicos justamente para estimular as brotações e pegar. Posso tirar um aqui? Pode tirar. Isso aqui é o café propriamente dito? É o café. Quanto tempo ele fica para amadurecer e você poder colher? Em torno de 8 a 10 meses, dependendo do material. São quantas safras por ano? Uma só. Ele floresce, daí a 8, 10 meses ocorre a maturação. Seria, no caso de, dizem que seria um cultivar mais democrático, porque todo mundo ganha. Quem tem tantos hectares, 100 ou 1000 hectares, ganha dinheiro. Eu considero o café uma das cultivares, uma das espécies agrícolas mais democráticas que existem, porque quem tem 1 ou 2 hectares pode plantar, quem tem 30 pode plantar, quem tem mais de 100 pode plantar, e todos certamente são beneficiados economicamente, porque é uma cultura que dá um retorno muito considerável. Adilson, eu vou tornar a pergunta: por que que demoramos tanto tempo? Tendo solo, tendo clima, tendo café para plantar, por que demorou esse tempo todo? E vocês da Embrapa sempre, sabe,
em busca do avanço do agronegócio, o que, que você acha que mais esbarra esse avanço do Amapá crescer como os outros estados estão crescendo, inclusive Rondônia, do qual nós agora trouxemos as mudas que nós vamos mostrar para vocês, que está sendo pesquisada também. Por incrível que pareça, nós temos aqui, estamos pesquisando mudas de Rondônia ainda, que estão chegando. Por quê? Nesse caso, para a evolução desse material que foi plantado em 2008, foi exclusivamente investimento. A partir de 2012, não tivemos investimento nesses materiais, exatamente no período que a gente precisava expandir as avaliações para outras regiões do estado. Não tivemos condições financeiras, não tivemos recursos para fazer clonagem, produzir mudas e estabelecer unidades de referência tecnológica em outras regiões do estado. Porque a gente precisa de, no mínimo, 3 anos de avaliação com estabilidade de produção de café e, no mínimo, 3 regiões do estado para se recomendar um material para plantio no estado com segurança, com o mínimo de segurança. Bom, agora parece que está estabilizado e a gente não vai parar, né? Se Deus quiser, não. A gente vai conhecer agora, vamos lá para frente do campo, para conhecer justamente esse que veio de Rondônia. Sim. Saber como é que está sendo feita a pesquisa, perfeito. Como é que está sendo o desenvolvimento. Perfeito. Vamos esse lá? Material aqui é um material seminal, como falei, e lá Amapá. São colonais. E é amapaense. Amapaense. Daqui, ó. Exclusivamente amapaense. É nosso daqui. E a gente vai conhecer o que chegou de Rondônia. Que está sendo feito estudo lá. Bora lá, que está chovendo. Bora lá. Sérgio, aqui nós temos um experimento com materiais que nós trouxemos de Rondônia e são clones, são cultivares já lançadas em 2019. Se nós tivéssemos tido continuidade naquele café que plantamos em 2008, possivelmente a gente já teria uma cultivar desenvolvida aqui, como essas de Rondônia que nós trouxemos em 2002. Esse é o futuro daquilo que está lá. Exatamente, exatamente. Lançar para o Amapá materiais como esses, né, altamente produtivos, resistentes a pragas e doenças, dá para ver no material, nas folhas, completamente sadias, não tem praga nenhuma, doença nenhuma. Eu percebi, olha, né, só. E cafés muito produtivos, dá para ver que a roseta. O nome disso aqui é roseta. As rosetas estão bem carregadas de frutos. Quanto tempo tem esse experimento aqui? Esse foi plantado em abril de 2023. Nossa! Desculpe, abril de 2022. Ué, não tem 2 anos? Não tem 2 anos. Não tem 2 anos. Não tem 2 anos? Não tem 2 anos. E ele ainda vai produzir mais que isso aqui. Tá o tamanho. Ele cresce mais do que isso? Cresce, cresce. Ele cresce mais ou menos o quê? Uma altura de 1,5 metro, 2 metros? Ele vai crescendo porque esse café, à medida que a gente vai colhendo os ramos plagiotrópicos, que são os produtivos, esses mais baixos, ele vai aumentando de altura e produzindo nesses novos ramos que são lançados nesse ano. Então, esse ramo aqui que foi lançado nesse ano vai ser o ramo que vai produzir no ano que vem. Bom, e ele vai aumentando de altura. Eu vou perguntar, como é que a gente sabe que está pronto para a colheita? Esse aqui não tem nada a ver uma coisa com colheita, né? Não, porque quando está pronto para a colheita, ele vai crescer um pouco mais, né, em tamanho de grão, porque vai encher o grão. Vou pegar uma aqui. Por exemplo, pode pegar. Fica mais ou menos o quê? Um pouco maior, né? Porque ele vai assim, encher. Assim, mais ou menos? É, mais ou menos assim. Assim, né? É, mais ou menos desse tamanho e vai ter coloração de cereja jambu. A maturação fisiológica dele é de uma coloração cereja jambu, assim, que está no ápice da maturidade fisiológica. Era isso que eu queria saber. Então tem a cor também que você sabe? Ele fica meio tipo um açaí mais claro. Exatamente. Uma cor de jambu, vamos dizer assim. Com essa coloração, ele está no pico de maturação fisiológica, tem o máximo do teor de açúcares e dá um café de maior qualidade. Todos têm a mesma coloração, tanto robusta quanto o outro, quanto o... Não, o arábica também tem as variedades vermelhas e as amarelas. Os robustas, né, os conilons, são todos vermelhos, só que às vezes um tem uma coloração de um vermelho mais forte, outro de um vermelho mais claro, mas se convenciona cor de jambo, como eu falei, para fazer a colheita. Qual a diferença
desse aqui que veio de Rondônia, essa muda, com aquele que a gente viu lá do Amapá nosso de 2008. Diferenças genéticas existem entre eles, né? Mas a principal diferença é que esses materiais, esses 11 materiais que nós trouxemos de Rondônia, eles foram avaliados, eles foram selecionados, foram pegos um número grande de plantas e foram selecionadas as melhores. A mesma coisa que a gente está fazendo lá. A gente tinha 500 plantas, selecionamos 20 para avaliar quais as mais produtivas e mais adaptadas à região. Esse aqui também teve esse mesmo processo, só que antes, né? Então são materiais que sofreram seleção genética para a produção de um café de alta qualidade de bebida, altamente produtivo e resistente a pragas e doenças. Olha, minha gente, eu não conheço nada de café, né? Então eu vou ter que perguntar. Por exemplo, se eu tivesse na minha fazenda, na minha propriedade, esse tipo de café de cultivar e aquele lá também, já o que você vai colocar, porque já foi pesquisado, né? Você está fazendo, parece que um clone dele exatamente, também. Exatamente. Não é isso? Exatamente. E vai colocar para plantio. Qual desses dois, olha a pergunta, seria mais produtivo, seria mais rentável para eu ter na minha fazenda? O do Amapá ou de Rondônia? Isso é o que a gente vai avaliar daqui para frente. Inclusive, está avaliando. Aqui tem materiais de Rondônia que tem produtividades acima de 6 sacos por hectare. Lá também nós temos materiais com esse potencial, né? Mas nós precisamos avaliá-los, como eu falei, em diferentes locais do estado e ver se realmente nesses diferentes locais eles prestam esse potencial de alta produtividade. Mas lá nós temos materiais tão bons quanto esses. Só que a gente precisa ter segurança para recomendar ao produtor amapaense cultivares que realmente são produtivas e são resistentes a pragas, doenças e também tenham qualidade de bebida, que hoje está se buscando muito nos cafés Robusta, Conilon, qualidade de bebida. Os produtores estão sendo muito beneficiados e remunerados por qualidade de bebida. E nós, como somos bebedores de café, a pergunta que você faria é essa. Sabor, qual seria? Tem diferença de um para o outro? Tem. Aqui nós temos 11 cultivares. Desses 11 materiais, a gente tem um com altíssima qualidade de bebida, outro com altíssima produtividade. Para cada gosto tem uma cultivar aqui. Tu quer qualidade de bebida? Nós teremos. Nós temos. Tu quer alta produtividade? Nós temos. Tu quer cultivar adaptado à colheita mecânica? Nós temos também. Então a gente tem que dar esses direcionamentos para se buscar materiais que sejam de interesse para diferentes públicos. Às vezes a pessoa não tem máquina para colher, então não precisa ter uma planta que tenha arquitetura para qualidade de para colheita mecânica, mas que tenha produtividade e qualidade de bebida. Tudo a gente vai direcionando para se obter cultivares atraentes para diferentes tipos de público. Olha, minha gente, fique bem claro que não temos ainda uma plantação de grande escala. Não temos. Ainda é experimental. Experimental. E a gente vai conhecê-la agora? Sim, vamos conhecer agora. E é muito importante, Sérgio, ter esse trabalho antes de se recomendar. Porque a cultura do café é uma cultura trabalhosa e tu vai só... Não é que nem soja. Soja, se tu errou na cultivar, no outro ano tu troca. No café tu só vai trocar daqui a 3-4 anos quando tu te deres conta que é cultivar, que tu errou na escolha do cultivar. Então, é muito importante esse trabalho de pesquisa. É fundamental, na verdade. Tu ganha tempo e dinheiro. Não tenho dúvida disso. E a gente vai saber disso. Você vai ver de perto depois dos comerciais. A gente volta já já. Estamos de volta com o seu programa Agro Record. E como eu havia prometido, estamos aqui na propriedade do Francisco Braga, produtor rural, na companhia do pesquisador da Embrapa, Adilson Lima. Agora, com o experimento em uma propriedade rural, né? Francisco, como é que você avalia a produção de café na sua área? A gente está apenas com... Ainda vai fazer 2 anos, né? A gente já tirou alguns resultados, já tem até colheita para ser feita. E vendo a possibilidade de
pegar esse material da Embrapa para a gente multiplicar em viveiro, já que nós somos viveiristas, e produzir em alta escala para a gente mesmo plantar e demais pessoas que interessam. Quando a Dilson fez essa proposta para você, você na época foi meio assim duvidoso de que poderia dar certo, qual foi a sua reação? Eu sempre fui um admirador da Embrapa, né? A Embrapa é diferenciada para mim, até na forma de tratar os clientes quando chegam lá, né? Então, não podia deixar de... Eu nem podia financeiramente fazer um outro trabalho, né? Mas a vontade foi maior e conseguimos implantar esse projeto aqui com a ajuda do Adilson aí, da Embrapa. E a expectativa é a melhor possível, né? Porque a gente já tem uma atividade com laranja, com cacau, que estamos começando, e agora o café, que eu estou encantado por isso aqui. Não apenas para produzir o grão, mas para produzir o pó, a marca, e vender. Você acreditaria, ou melhor, você acreditava que o seu solo pudesse produzir essas belas plantas aqui? Não. Você ainda tinha dúvida? Então vamos esclarecer. Imagino. Quando é que você realmente acreditou que deu certo? Eu imagino que sempre tem dúvida, né? Quando você bota na prática que você vê o resultado, é que você acaba a dúvida. Hoje eu não tenho dúvida mais que é um grande negócio. Você acha que fez um bom negócio? Acredito que sim. Pelo jeito não vai parar. Eu dei um início num grande negócio, né? E acredito nisso. Acredito. Adilson, pegamos aqui o depoimento do Francisco, que é experiente, um produtor rural daqui da região do Matapi, aqui em Porto Grande. Mas eu tô também, confesso que eu tô bem impressionado com o que eu tô vendo. Eu vi lá no campo experimental, mas eu tô vendo aqui que essas rosetas que a gente começa a aprender, como falar literalmente a palavra correta, porque são essas... Mostra aqui pra gente, que você mostrou antes da gente entrar no ar. Essa aqui, pode ser? Olha sim, só. Bom, inicialmente a Embrapa gostaria de agradecer sempre a disponibilidade do Braga, né? E ele e a confiança dele no nosso trabalho. Bom, esses ramos laterais, né, são os ramos produtivos do café, que a gente chama de ramos plagiotrópicos. Né? E o potencial de produção dessas plantas com base na avaliação desses ramos plagiotrópicos, esses ramos produtivos, é muito alta, né? São várias rosetas por ramo, nós vamos contar aqui quantas rosetas por ramo: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Nossa, 24. Acima de 18, 19 rosetas já é excelente, já daria uma produção bem considerável. E 24 é muito bom. Né? O potencial produtivo desses materiais é muito alto, né, para as nossas condições aqui do Amapá. Então, o trabalho do Braga é importantíssimo, então, porque além de produtor, ele vai ser o disseminador do café no futuro. Exatamente. Não, o futuro que eu estou falando, minha gente, futuro é ali, porque ele está colhendo, inclusive. Quase 2 anos? Ele está, na verdade, em duas linhas. Como produtor, para colher café e beneficiar café, no futuro breve, espero. E também na linha de produção de material genético, para disponibilizar essas mudas de café para quem tiver interesse. E aí vem a pergunta, quem tiver interesse, como é que pode ter acesso a essas mudas e esse projeto da Embrapa? Bom, o nosso projeto é piloto, né? Então a gente não tem mudas suficientes, nós nem temos nós não temos condições de fornecer mudas para os produtores, nem somos autorizados a isso. Mas nesse caso teria que procurar viveristas interessados em produzir mudas. O Braga, no caso. O Braga ou qualquer outro que tenha interesse em produzir mudas de café para disponibilizar para os agricultores interessados. No momento ainda não temos quantitativo de mudas suficientes para atender a uma demanda mínima que seja, mas acredito que a partir do ano que vem, começo do ano que vem, já teríamos condições de atender, né, viveristas, no caso, falando do Braga, já teríamos condições de atender alguma demanda que venha de produtores, por enquanto mínima ainda, para plantar 3, 4, 5 hectares, mas isso vai se aumentando com o tempo, né? Adilson, com a sua experiência, larga experiência como pesquisador, quanto tempo você acha, quanto tempo, período, que o Amapá poderá se tornar autossuficiente
para abastecer o mercado local? Tem aí uma ideia? Não precisa ser preciso. Tempo mais ou menos. Teria, se não houver descontinuidade nesse nosso trabalho, lá no campo experimental da Embrapa e dos produtores parceiros, em torno de 8 a 10 anos já seria suficiente para se instalar no Amapá, desde que haja produtores interessados, um quantitativo de área capaz de atender a demanda do Estado, que eu, como falei antes, penso que é em torno de 1 milhão de hectares, 1 milhão de quilos de café por ano. Isso representaria o abastecimento dessa indústria, geração de emprego e renda aqui no nosso estado, e o café mais barato, de qualidade. Completamente, café completamente produtivo, de altíssima qualidade comparado com os que se tem no mercado normalmente. A qualidade não dá para comparar, é muito maior. Bom, minha gente, a gente viu aqui, falou um pouco com o Braga, mas não vamos ficar por aqui não, porque a gente agora vai experimentar, porque o Braga, ele secou, fez a secagem, torrou e moeu o café que ele produz aqui. E a gente vai experimentar, não vai? Vamos. Vamos lá? Vamos lá. Sérgio, seja bem-vindo à nossa propriedade. Olha só, até que enfim, vamos experimentar o café do Braga, torrado e moído. Tem diferença de um café que a gente compra aí no supermercado? É absurda a diferença. Absurda? O café produzido no Braga é colhido de forma seletiva. Então, ele colhe os grãos, como eu expliquei lá no campo, que estão no estágio máximo de maturação fisiológica, quando ele concentra o maior teor de açúcares e de ácidos que imprimem sabor ao grão. E esses cafés industriais, como são produzidos em larga escala, a indústria não tem condição de receber um café totalmente colhido no grau ideal de maturação. Então vem café verde, vem café passado. Tem isso também, né? E isso interfere negativamente na qualidade do café. É o que você não faz, você vai lá seletivo, só pega o grão que está maduro e você transforma no que está ali, ó. Isso. É você mesmo que torra ele? Você tem o tempo certo, o time certo? Estou aprendendo ainda, tudo está iniciando aqui. É o que a gente vai ver? A gente vai ver agora. Mas mostra aqui pra gente, o que você tem aqui, né? Pra gente ver, né? Aqui, explica pra gente melhor. Aqui você vai ver dois tipos de café. Tem aquele que foi torrado mais. Esse aqui? Foi mais torrado, esse menos. Esse aqui foi mais torrado? É, eu marquei um tempo, né, no torrador. Esse aqui. Esse aqui. Esse aqui eu tirei antes. É tanto que você vai ver um mais claro, outro mais escuro. Achei que exagerei. Esse aqui tá mais... Esses dois igual. Esse aqui é diferente. É, tá mais escuro esse aqui. Mais torrado. E a diferença? Tem gente que prefere assim, não? Eu tenho os dois aí. Tu vai tomar dos dois aí que vai dizer a diferença. Antes? Vai nos ajudar a ver essa diferença. Vou ajudar. Meu Deus do céu. Virei barista. Virei um barista. E aqui é o grão. É o grão. Ainda antes de moer. Posso? Aqui o grão, pode. Vou colocar um pouquinho aqui. Lá tá um outro, lá. Olha só. Como é que você faz essa torra? Isso aí primeiro passa pelo descascamento, eu descasco aqui. De casca, que a gente tem um materialzinho para descascar, depois vai para a torra. Fogãozinho a lenha e o torrador manual que a gente tem aqui. Você fala fogão a lenha? Fogãozinho a lenha. Deve ficar maravilhoso. Agora eu entendo o que você falou. Na indústria é bem diferente a torra, né? Aquele que está ali é outra torra. Esse aqui é outra torra? Você vai experimentar outra torra. Esse aqui que eu acho que eu me perdi um pouco. Mais acentuada. É, dois tipos. Tipo como acentuada, que você ia falar como assim? É bem mais, ela está... Teve um tempo de torra maior, que ela fica mais escura. Até que eu me perdi um pouco. Olha, pessoal, eu vou mostrar. Me mostra um que é com menos. É realmente, olha só. Bem diferente. Essa aqui levou menos tempo. Isso aqui é um café mais forte, no caso? Isso é isso? Acredito que sim. Sim. O café mais torrado, ele é mais forte porque acentua o sabor da cafeína, que confere amargor ao café. Então, o mais torrado, ele é mais amargo. Bom, eu provei o menos torrado. Deixa eu ver aqui. É mais amargo, né? É. Mas... É gostoso também. Gostoso também, porque gostoso tem gente também que adora... Mais forte, café mais forte. É isso, né? É bem mais forte mesmo.
Tem um tempo para ficar desse jeito? Leva no torrador em torno de 20 minutos. 20 minutos? Máximo 20 minutos. Depende do fogo. Eu gosto de torrar com fogo mais baixo para não... Qual é a fase mais... A etapa mais difícil do beneficiamento? É descascar? Mais é torrar? Começa lá na colheita seletiva. Demanda mais gente. O pior é ficar lá, né? O sol tremendo. É, o sol. Formiguinha que às vezes aparece também, que é comum, né? E de lá para cá, depois vem descascar? Para secagem, né? Ah, secagem. Primeiro ele faz uma... A gente deixa ele dar uma... Como é que chama lá? Na verdade, ele deixa sair um pouco do teor de água do grão. Isso. Para depois secar. Depois secar, exatamente. Deixa no balde. Quanto tempo a secagem passa aí? A secagem é rápido. Sendo na estufa, é rapidinho. Ele fica o tempo já todo tem e ela quer... No momento, eu estou secando na própria estufa que eu vou fazer as mudas do café. Ali, você está vendo no fundo. Ah, lá no fundo? É. Tá lá, aquela branca lá? Isso. Então você deixa lá secar. A gente deixa lá, ele seca. Em 3 dias, já secou tudo. Olha, desculpa a pergunta. O processo de secagem é o mesmo que você faz com cacau? Parecido? É igualzinho. Igual? É igual. Praticamente pronto. Igual. É isso aí. O cacau também requer uma após a quebra da cabaça, ele requer um dia para condensar também. Sair um pouco a mucilagem para poder levar para secagem. Bom, café é a mesma coisa. Tem a mucilagem menor, mas tem. Aqui temos os dois tipos, os três tipos. Não, os dois, né? Porque esse aqui é o mesmo. Esse é o mesmo, é o mesmo. Tipo. Agora, é o café propriamente dito. Um desse e um desse que você preparou para gente. Isso. Café vai tomar do Braga. Café do Braga. Café do Braga, com apoio da Embrapa, que é um trabalho fantástico. Vocês não têm noção. A gente que trabalha com agro há muitos anos. A gente quer agradecer também muito a vocês pelo apoio. Vocês estão com a gente sempre e ter esse respaldo técnico é importante porque as pessoas que querem investir querem ter confiança. E quando vê uma pessoa como você do lado de um produtor rural que também um dia sonhou em ser um grande produtor rural, ter esse apoio, esse acompanhamento, aquela pessoa que está lá do outro lado, você que está aí nos assistindo, diz, poxa, eu também posso. E o Braga tá doido que eu come logo. Vamos para tomar, Braga? Vamos. Eu quero vamos. Que você sirva o seu café pra gente. Fica à vontade. Vai já tomar. Esse é o de grão mais... Menos torrado. Menos torrado. Esse menos aí. Torrado. Então lá vai. Atenção. Olha. A questão dele é mais claro. Mais claro. Minha gente, vocês não têm noção. Realmente, dá pra ver daí? Coloração? É isso, Saul? Dá pra pegar? Vocês estão vendo aqui, né? Esse eu vou provar. Você vai doce. Olha que eu, Sérgio, tomo meu cafezinho no final da tarde, no trabalho. E eu particularmente, eu gosto de café preto. Eu gosto de café preto. Não tomo café com leite porque parece que perde o sabor, né? Então, agora, um brinde primeiro. Aqui é um brinde. Vamos provar. Agora vamos provar. Como o gosto é diferente. Muito. Esse gosto? Ele é um café até mais suave, né? É um café mais suave. Gozado, eu posso falar o que eu penso. Ele é suave, mas ao mesmo tempo você sente a nota do café. Exatamente. É isso ou eu estou enganado? Exatamente isso. Porque a colheita seletiva e o bom tratamento pós-colheita imprimem essa qualidade. Porque os cafés industriais, na maioria das vezes, eles intensificam a torra para tirar algum efeito negativo do café. Isso aí imprime amargor e mascara as notas do café. Olha, muito bom, Braga. Agora eu queria provar o outro, com mais... Vai já provar. Esse aqui, traz ele lá. Vai já provar. Põe aqui. Esse aqui é o mais forte. Mais forte. Tá bom. Só na coloração tu já vê que ele intensificou a cor. Exatamente. Dá pra perceber. Olha, minha gente, é claro. Isso aqui tá... Só não percebe quem não quiser. Tá? Agora vamos ver o gosto. Nossa, é bem mais encorpado, né? Ele é um pouco mais amargo e ele mascara um pouco das notas do café, da doçura. Mas quer saber? É gostoso também. É gostoso.
Eu confesso que aqui eu me encontrei... No Torra Mais Escura. Exatamente. Eu me encontrei nesse aqui. Muito saboroso. Bom, eu, ao contrário, Sérgio, eu prefiro uma torra mais clara, porque intensifica mais o gosto do café. Mas tem, isso é questão de gosto, né? Tem uns que preferem uma torra mais escura, que intensifica, o café mais forte, e outros preferem uma torra mais clara, como eu. Bom, eu queria agradecer muito, Braga, você ter aberto as portas da sua propriedade pra gente. É, desejo todo sucesso, nós da equipe do Agro. Meu amigo Adilson, essa foi uma das várias que a gente ainda vai se encontrar, porque a gente vai acompanhar esse progresso do desenvolvimento do café, da cafeicultura no nosso estado. E eu tenho certeza que não tem como não dar certo. Melhor, já deu. Já deu. O que falta agora é foco e não faltar mais recursos. Interessados, produtores interessados em plantar. Isso. A gente tem as condições, a gente está praticamente com... Dentro de 2 anos, no máximo, a gente já tem cultivares adaptadas que a gente tem segurança em recomendar. Né? Daqui a 1 ano já temos isso. Então, também tem um sonho de tornar do Amapá se tornar autossuficiente em café. Bom, uma coisa é certa. Se depender de você e de técnicos, da sua linha, do seu conhecimento, da sua qualidade, eu tenho certeza que isso vai acontecer em breve. E a disposição de um homem como esse aqui, que acredita, eu sei que é um passo pequeno, né, Braga? Mas diante do que você mostrou pra gente, essa vontade, né, de tantos anos produzindo alimento pra mesa dos amapaenses aqui nessa região maravilhosa, que é a região de Porto Grande, do Matapi, eu tenho certeza que em breve, minha gente, vamos estar tomando, sim, café produzido no nosso Amapá. E para provar isso, esse é do Amapá. No próximo bloco, nós vamos até uma cafeteria. Vamos mostrar para vocês 2 tipos de café que são preparados lá. Café gourmet. Olha, está imperdível. Eu volto já. Estou chegando em uma das mais conceituadas cafeterias de Macapá, que é o Café Postal. A dona é a Carol Carvalho. Tudo bem, Sérgio? Muito obrigado por receber a nossa equipe do Agro Record. Bem-vinda. Para falar sobre a bebida mais democrática do mundo. Paixão nacional, né? Paixão nacional, que é o nosso café. Vamos conversar? Vamos. Bem-vinda. Carol, você tem uma história bonita por trás disso, porque não começou... Né? Aqui, diretamente. Tem uma história bonita de vida. Conta pra gente como tudo começou e onde você, particularmente, viu o ponto certo para entrar e mexer com café. Bom, eu sempre fui apaixonada por café, já desde a infância, uma relação muito pessoal com a minha avó, que fazia o nosso café da manhã, fazia o meu café para estudar para o vestibular. E daí começou a minha paixão por café. E aí o meu sócio, que é meu esposo, pensamos aqui no Amapá em trazer uma nova proposta. Porque a gente tinha estudado fora e vimos que essa nova proposta de cafeteria seria muito interessante. Só que a gente não sabia se o Amapá estava preparado para receber esse conceito do café especial. Tem isso também, né? Que isso é um hemotipo de sul e sudeste, né? Isso. E ainda, acredito que nós fomos um dos pioneiros nesse ramo do café especial, do café mais elaborado, um café com técnicas aprimoradas e feita pelo alquimista do café, que é o profissional, que é o barista. Há quanto tempo você trabalha com isso? Resolveu investir nisso? Nós estamos há 8 anos, no mercado amapaense. Nós fizemos um estudo de mercado, né? A gente ficou 1 ano sendo blog, então a gente falava muito de café e a chamada comfort food, que é aquela comida reconfortante, que é para acompanhar o café, entre outras bebidas que a gente achou por bem colocar no negócio, né? Então, a gente ficou criando essa cultura aqui do café especial, café com não sei o quê, café com extração, falando de torra, falando de grãos especiais, da colheita.
Isso ajudou bastante a entrar na mente das pessoas de que o café podia dar certo. Que podia dar certo e que deu certo. É, não é à toa que a gente está há 8 anos investindo nisso. Não, não é só uma paixão. A gente viu que comercialmente tem público para esse método, para esse conceito de fazer café. Então, tá, a gente entende que, por exemplo, o café, no começo, todo mundo via, isso aí é natural, você que está em casa, estava mais acostumado com o café normalzinho, aquele café preto. No mais, vinha um leite e pronto. Houve essa mudança da gourmetização do café? Não, com certeza. O café, ele é o rei. O café é soberano, o café é o rei. Então, o café é de todo jeito, como se fala, é a bebida mais democrática do mundo. O café, de todo jeito, ele vai ser muito bem comercializado. Não tem quem não tome, não, né? Tem quem não goste. Então, gelado, quente, frio, de todo jeito. O café, o melhor café é o café que agrada o seu paladar. Uma cafeteria precisa de um bom profissional. Sim. Qualificado para poder preparar. Com certeza. Eu chamo carinhosamente de o alquimista do café, que é o barista. E você vai conhecer, Sérgio. Vamos lá conhecer? Ah, só se for agora, porque pelo que eu estou provando aqui, o cara é bom. O cara é muito bom. É bom. Então eu vim aqui para conversar com o Kelson Kazumi, né? Ele é o barista e vai agora explicar para a gente. Olá, Kelson. Tudo bom? Tudo bem? Kelson, muita gente não entende e não sabe ainda o que faz, qual é a função de um barista. Explica para a gente melhor. Bom, a função do barista, no caso a minha função, é muito determinar qual café a gente vai usar na casa e trabalhar em cima desse café em específico. No caso, a gente está trabalhando com um café muito específico hoje, que a gente, para eu manusear esse café, eu preciso ter toda uma técnica para adequar esse café para o gosto do meu cliente, né? Trazendo os cafés diferentes, mas também trabalhando com o café que eu tenho. Só que para isso, eu preciso fazer algumas técnicas. Por exemplo, se eu recebo um café novo, eu não é simplesmente moer esse café e prensar ele no filtro e te entregar. Não, eu preciso fazer alguns processos primeiro. Primeiro eu preciso fazer algumas testagens na moagem, né? Achar a moagem correta para esse grão. Logo após eu fazer essa moagem, eu preciso identificar qual os segundos dessa moagem eu preciso para fazer uma extração boa, a ponto de sair um bom café lá. Essa máquina aí é que faz essa função? Isso, esse é o nosso moedor. Nele eu consigo regular o tempo de extração, consigo regular o quão fino ou quão grosso eu vou querer esse grão. Ele vai dar essa cremosidade, é isso ou não? Eu tô enganado? O que dá a cremosidade do a crema que você está falando do expresso, no caso, quando eu extraio um expresso, é muito isso, é esse processo de adequar o grão a essa moagem. E vamos falar da qualidade, no caso, o café, o tipo de grão, influencia se você compra um grão maior, menor, mais torrado ou não? Sim, tem influência nisso? Sim. Se você, por exemplo, pegar um grão mais comum, que geralmente você acha em qualquer lugar, qualquer comércio, qualquer supermercado, que é aquele grão mais comum, geralmente ele é um grão mais torrado. Então, na hora que você fizer esse processo de extração, ou até mesmo em casa, você vai sentir um sabor mais amargo, que é o que você vai mais conseguir extrair desse grão, é esse amargor dele justamente por causa da torra, que influencia muito no grão. Então, você tem as torras, a torra média, que geralmente é o que a gente trabalha aqui. Tem uma torra baixa, que quase não se usa, mas tem a torra média, que é o mais aceitável, que inclusive você consegue extrair uma boa crema desse café. Alguns cafés em específico, se você tendo uma torra muito boa, você consegue uma crema perfeita em tom de caramelo. Então, quanto mais torrado esse café for, mais amargo e mais escuro ele vai ser. Quanto menos torrado, mais clarinho, mais um tom caramelo você vai obter dessa crema. Agora vamos para o outro lado. O café, todo mundo sabe, né? Antigamente o cafezinho, ali aquele cafezinho preto que o cara chegava ali na beira do balcão, botava um açúcar ali, tomava. O mais estilizado, se é assim que a gente chama, era quando você fazia um pingado, jogava dentro um leitinho, dá um pingado aí. É muito comum isso na região sudeste, que eles usam esse nome, né? Me dá um pingado. É um pingado, é o cafezinho preto com leite, um pão que a gente chama de uma média, um pão com manteiga. E isso é muito comum dos trabalhadores em São Paulo e na maioria do sudeste.
O que levou essa gourmetização do café? Porque agora você pode fazer café de tudo que é jeito, ou melhor, de quase tudo. Combina mesmo isso? Combina, combina. Inclusive, aqui a gente trabalha com drinks com café. Também drink? Tem uma aceitação muito álcool, boa. Tá falando? Álcool com café, uma mistura de café e álcool. Licores, a gente dá uma estilizada nesse drink, mas o ingrediente principal dessa bebida é o café. E sai bastante. Na questão do café em específico, foi muito pela procura de sair desse padrãozinho, como você falou, do pingado, né? Que a gente comumente conhece ele. Então, as pessoas queriam inovar e queriam coisas novas. O brasileiro, ele é muito disso, ele quer coisas novas. Ele quer fazer modinha, né? Isso, ele quer estilizar uma receita, ele quer pegar e dar o toque especial dele lá. Então, a partir daí, a gente acabou criando essas derivações de café gourmet, adicionando algumas coisas, especiarias, tem café com especiarias, tem café com bastante doce, chantilly. Não, eu fiquei impressionado. O chantilly ainda é um pouco mais antigo. É. Eu, particularmente, peguei a época do gourmet com... Era o chantilly, era o top. Era o top. Hoje, você acabou de me falar que vai preparar um para mim. Qual é o que você vai preparar? Eu vou preparar para você o café Pavan. Pavan? Isso. O que é o Pavan? O Pavan, ele é uma mistura de Nutella e cappuccino. A receita original seria um cappuccino, mas tem a adição da Nutella dentro e na borda. Ele é um café mais gourmet. Eu tô indicando ele porque ele é um café que sai muito aqui. Muito. Agora vem a pergunta. Para você aí, né, que tem problema de peso, engorda? Ó, um pouquinho, mas eu acho calórico. eu acho que vale muito a pena. Um prazer, vale a pena. Vai ser um prazer você engordar. Um pouquinho mais. Prazer para engordar. Sim, sim. Olha, então eu juro que eu não tenho esse problema, graças a Deus eu não tenho, mas eu acho que café ninguém dispensa. Imagina, Nutella e... Café e leite, bem básico. E a gente vai ver como é que faz essa delícia. Ó, agora, vamos lá. Kazumi, agora vem o momento, né? O que é preciso? Como é que você prepara esse café? Bom, primeiro eu vou precisar da minha Nutella, minha xícara aqui, vou iniciar esse processo. Uma colher bem generosa de Nutella. Eu vou untar essa xícara com essa Nutella, tem que ser bem generosa mesmo. Ah, você espalha então aí dentro, né? Sim. Tipo untar, né? Fazer uma... Isso, exatamente. Olha, o pessoal de casa deve estar acostumado, quem faz bolo, que faz muito isso, né? Antigamente agora usava eu te manteiga. Pergunto, como é que não tem nenhuma condição de dar errado, de a pessoa não gostar? Não, olha só, não. E é bem generoso mesmo, hein? Não, a aceitação desse café é 100%, todo mundo ama ele. Eu tô vendo. Eu tô vendo até o cinegrafista já está começando aqui, ó. Babá, pode um negócio desse salgado? Gosta bastante. O nome é salgado, mas ele adora doce. Bom. Agora eu vou para a extração desse meu café. Ah, a quantidade que você utiliza aí? Ele já está em 7 gramas. São 7 gramas? É. Essa é a medida de correta? 5 e 7. Mas pode mudar? Pode mudar. Ou muda pode mudar. De cafeteria para cafeteria? Essa mudança ela varia muito do grão que eu estou trabalhando. Então eu faço, como eu falei, eu faço a moagem lá, né? E vou adaptando ao grão que eu estiver trabalhando. Então pronto, então vamos lá. Aí depois de moído... Certo. Eu vou prensar esse café, tenho aqui um tamper, que eu faço esse processo de prensagem dele. Tem essa prensada? Por que isso? Me perdoa, porque eu já vi tanta gente fazer isso. Qual é o motivo de você prensar ele? Eu prenso esse pó para, quando fizer o processo de extração dele, essa água passar um pouquinho mais lento para eu conseguir extrair melhor esse café. Ah, então esse é o motivo mais... das pessoas, todo mundo que eu vejo, dá uma prensada no café. Exato. Ah, bom. Pronto, você está em casa agora, está sabendo por quê que tem esse processo. Certo. Eu tinha essa curiosidade, Kazumi. É, e também uma dica muito legal é que quando a gente prensa esse pó, ele não pode cair. Então, olha, essa prensa tá boa. Eu também não sabia disso, eu pensei que caía. Agora eu vou fazer o processo de extração. Para iniciar esse processo, eu preciso dar um flush. Esse flush, ele vai limpar esse filtro para que, caso haja alguma borra de café ainda existente aqui, ele não fique e não acabe influenciando no sabor do meu café. E se tiver influência mesmo, caso mesmo que seja influencia. Porque se ficar um pouco de
café aqui nesse filtro, esse café já está queimado. Então, esse sabor mais amargo vai passar para o meu café. Agora, eu vou encaixar aqui no meu filtro. Adicionar a minha xícara. E extrair meu café. Aparentemente, a pessoa pensa que é um processo simples, mas tem que ter muito cuidado com isso. É que nem uma obra que você faz, é uma obra sua, né? Sim, sim. Porque ele tem a tua marca. É isso? É a assinatura do barista. Todo barista tem a sua marca? Sim, sim. A técnica em si, a receita, ela é muito ampla, então você pode modificar e alterar ela ao seu gosto. Tá quase pronto, né? Tá quase pronto. Falta só a vaporização do leite e finalização. Nesse processo de vaporização, eu vou tornar esse leite mais cremoso, né, com o vapor que tem na minha caldeira lá dentro. Olha só que interessante. Ele vai ficar cremoso aí no caso. Vai. Com o auxílio desse vapor quente, esse leite ele vai liberar açúcar e vai ficar mais cremoso, criando uma espuma também. É? Isso. Agora, para fazer isso, ele precisa estar gelado ou ele pode estar numa temperatura normal? Ele precisa estar gelado para vaporizar. Para fazer o choque térmico, né? Sim. Olha só, tá bem cremoso mesmo. E quem vai tomar esse café? Sou eu. o açúcar. Eu tô vendo que tem Nutella ali. Não precisa de açúcar, no caso, né? É, não precisa de açúcar nesse café em específico, mas... Nos demais, esse processo de vaporização que libera o açúcar acaba deixando o café tão bom que você não precisa adicionar nada. Nada? Nada. É, e também tem Nutella ali dentro, né? Então nem precisa mesmo. Então olha só, aí mistura. É, nesse café a gente não precisa de uma latte art, mas é só adicionar o leite. Ah, que coisa linda que fica. Olha só. Que maravilha! Quanto tempo, mais ou menos, para preparar um café desse? Em torno de 5 minutos? Não, bem menos. Bem menos? Bem menos. Num processo normal, acho que uns 2 minutos, no máximo, já está pronto. 2 minutos. Bom, para fechar, vai mais o que agora? Agora eu vou finalizar ele com Nutella na borda. O quê? Nutella na borda? É isso. Olha só, pessoal. Com o auxílio da minha bisnaga, eu vou adicionando a Nutella na borda. Ah, tem que dar o toque, né? Porque essa é a finalização. As pessoas dizem que o ser humano come com os olhos primeiro, exato, né? Exato. Então tem que ter esse cuidado, né? Isso aqui chama a atenção do cliente. Se chama a atenção e a pessoa vai se lambuzar comendo todo. Se bobear, ela come a xícara. Sim. Que tá bonito, viu? E eu sinto muito, mas eu sinto muito para vocês. Eu vou tomar esse café aqui, ó. Eu preciso mexer, porque é a primeira vez. Você pode tomar logo na borda para provar, Nutella junto com o café, ou você pode mexer e ficar à vontade. Bom. Vocês estão morrendo de vontade. Eu tenho certeza que você está morrendo de vontade. Domingo de manhã, um café desse. Que maravilha, Cazuza. Realmente não precisa, porque... Não precisa, Jesus. Não precisa. Não precisa. A Nutella e o leite já fazem esse trabalho todo. Deixar bem docinho. Nossa, uma delícia. Aí, ó. Ainda tem isso, ó. Vai se mirando, vai comendo Nutella. E você pode misturar. E à medida que você mistura, exato, ele vai ficando mais doce, né? Mais doce, exato. Isso aqui é pra vocês, viu? Você tem um bom domingo. Um domingo maravilhoso. Depois de um café desse reforçado, não precisa nem botar mais nada. Se você tomar um café, não precisa de pão, não nada. Não precisa. Isso aqui é uma refeição, né? Isso é uma refeição. Uma delícia, pessoal. E com essa imagem, essa sim é uma imagem deliciosa, eu encerro o Agro Record de hoje. Desejando, do Amapá.
um dia, seja produtor da bebida mais democrática do planeta, o nosso café. Só que agora, Café Tucuju. Bom domingo, pessoal, e até o próximo programa. Thank you.